A Rodinei que tá com uma promoção muito especial, tudo em 6 vezes sem juros com 15% de desconto. Pra deixar sua casa inteira montadinha e muito bonita aqui, ó. Sala de jantar, mesa com 6 cadeiras e balcão, 6 pagamentos de R$360. 6 pagamentos de R$360. Avenida Rebouças, 2023, Pinheiros, telefone 3061-2461. Bem.